Nossa América continua conversando com Maria Lúcia Fattorelli, auditora da Receita Federal, que faz parte da comissão que pretende averiguar a origem da dívida grega. A verdadeira origem da dívida grega vai ser revelada pela auditoria, que ainda não aconteceu. O que a gente sabe nesse momento é que, de 2009 para cá, a dívida quase dobrou. Justamente quando houve o salvamento dos bancos. A dívida passou de cerca de 100%, 110% do PIB para quase 190% do PIB nesse período. E é um período de tremendo sacrifício social, de cortes, o país não recebeu mais nada. Então, a que se deveu esse aumento? Nós vamos investigar. No passado, houve também um grande impacto no endividamento da Grécia na ocasião do ingresso na zona do euro. O país foi penalizado na época pela diferença cambial e outras questões que também deveriam fazer parte do nosso trabalho. A gente pretende conseguir desvendar essa parte também. E o tremendo gasto dos Jogos Olímpicos, que estavam previstos no orçamento um gasto de no máximo 5 bilhões, esse gasto ultrapassou 20, e com os acréscimos decorrentes dos refinanciamentos e tudo, corresponde a quase o dobro. Então isso também impactou enormemente no crescimento da dívida grega. Mas o principal foi, com certeza, o arranjo contábil feito em toda a zona do euro para salvar os bancos naquele momento de crise. Os bancos foram considerados grandes demais para quebrar e transferiram todo aquele passivo para os países, não é? E quem está pagando a conta é o povo. Ah, eu queria agora que você comentasse um pouquinho a questão da Islândia, né? Tá. Que a Islândia, ela simplesmente disse que não pagava. Isso. E aí comparar um pouco Grécia, Islândia. Bom, a situação da Islândia foi diferente por causa do momento, né, em primeiro lugar. A Islândia não chegou a fazer a parte daqueles mecanismos de reestruturação que atingiram a Grécia e os demais países. Né? A Islândia teve uma reação bem no início da crise. É um país especial, né? com pessoas extremamente cultas e participativas. E por ser um país muito pequeno, qual foi a decisão lá no início e que foi o estopim da reação? O aumento brutal no endividamento do país, exigiu que cada cidadão tivesse que pagar uma determinada quantia todo ano para quitar pelo menos uma parte dos juros. Então, essa atitude, ela foi interessante porque ela deixou explícita a relação entre esse sistema da dívida e a vida de cada cidadão, não é? Porque cada cidadão teria que desembolsar diretamente aquela quantia todo ano. E foi isso que levou a sociedade a se organizar. Fizeram primeiro um plebiscito popular, depois tiveram um referendo, e o presidente da República foi obrigado a acatar essa demanda social e fez o pronunciamento: entre agradar os bancos e atender o apelo do meu povo, eu fico com o meu povo. E foi isso que ele fez. Não é? E aí a Islândia deu início a uma série de demandas, banqueiros chegaram a ser presos e estão respondendo a processos por causa desses mecanismos financeiros que levaram a essa crise. Então é um processo muito interessante que merece ser mais conhecido pela sociedade. Esse caso da Islândia, o grande aprendizado que nós temos que ter com ele é essa relação direta do sistema da dívida
com a vida das pessoas, né? E nós temos, às vezes, grandes dificuldades para mostrar isso aqui no Brasil, por exemplo. Muitas vezes, quando nós vamos falar sobre a dívida, muita gente acha que nós estamos falando de uma coisa distante da vida pessoal. Poucas pessoas fazem a relação direta entre o processo de endividamento e o corte de direitos sociais. Agora, por exemplo, nós estamos vivendo uma pressão enorme para cumprirmos a meta de superávit, para implantar esses planos de austeridade, de ajuste fiscal, com cortes de direitos trabalhistas, cortes de orçamento em todas as pastas. Para que tudo isso? Para pagar a dívida. Mas poucas pessoas fazem essa relação direta de como a vida pessoal está sendo sacrificada por esse sistema. É, a minha pergunta segue então um pouco por aí, que é trazendo para o Brasil, né? Isso. Se o Brasil, com essas, cada ano aumentando mais o orçamento da União que destina ao pagamento da dívida, isso. Se a gente está se encaminhando para uma situação como a da Grécia, inclusive também, como você falava, das medidas de austeridade, retirada de direitos. Não, é evidente que o Brasil está passando por problemas muito parecidos, né? Aqui, nós não tivemos nesse momento aquele grande salvamento bancário. Mas aqui nós temos salvamento bancário todos os dias. Com esses juros abusivos, com as medidas que ao mesmo tempo em que nós estamos aí vendo trabalhadores, e principalmente trabalhadores de mais baixa renda, perderem os seus empregos. Nós estamos vendo o pífio reajuste para o salário mínimo. Nós estamos vendo cortes, salários dos servidores públicos congelados. Para os aposentados, não passou a proposta de reajuste equivalente ao salário mínimo dos ativos, não é? Enfim, um sacrifício social geral. Mas, ao mesmo tempo, nós estamos vendo o aumento dos juros. Sob a desculpa de que o aumento dos juros seria para controlar a inflação. Quando nós sabemos que a inflação aqui no Brasil decorre desse modelo totalmente equivocado, não é, que libera os reajustes extorsivos para as tarifas, energia, telefonia, combustível, transporte em geral, e o preço dos alimentos decorrentes de uma política agrícola também totalmente equivocada, que prioriza o agrobusiness, que exporta commodities, em vez de priorizar a agricultura familiar, que é a que coloca o alimento nas mesas dos brasileiros, não é? Então, esse conjunto de erros é que está provocando a inflação. E aí vem o governo e diz, tem que subir os juros para controlar a inflação. Mentira! Os juros estão subindo para aumentar o privilégio dos bancos. Para os bancos terem mais lucro ainda aqui no Brasil, para mandar para o resto do mundo, onde as reações são grandes e eles estão tendo que controlar um pouco. São vários os países onde a prática de juros negativos já completa anos, né? E aqui no Brasil, essa farra do sistema financeiro. Isso tem que ter um fim. Isso tem que ter um fim, porque o Brasil, sétimo país mais rico do mundo, tem índices vergonhosos de pobreza e miséria. Olha, só um dado. Se o governo divulga, né, com até certo orgulho, de que mais de 50 milhões de brasileiros recebem Bolsa Família, o que significa isso? Significa que mais de 50 milhões de brasileiros estão desempregados e recebem menos de R$70 por mês. Senão, eles não receberiam Bolsa Família. Então, é um paradoxo que envergonha a todos nós brasileiros. A gente não pode conviver em paz com essa situação, que isso já é uma calamidade. É porque a gente, infelizmente, parece que se acostumou em ver milhões de brasileiros sem acesso à saúde, sem acesso à educação,
sem acesso à moradia digna e a todos os aspectos que levariam a uma vida minimamente respeitosa. E aí, nós vamos nos acomodar diante disso e achar que isso é normal? É um absurdo isso. E muitas vezes quando a gente vai falar do enfrentamento, da necessidade de enfrentar esse problema da dívida pública, quantas são as pessoas que falam com a gente? Vocês estão malucos, isso aí vai provocar um caos. Como se nós estivéssemos vivendo uma maravilha, como se já não fosse um caos nós termos 50 milhões de brasileiros na miséria e mais 100 milhões com salários indignos. Isso não é o caos? Na minha opinião, já vivemos o caos, só que é um caos que como pesa sobre a imensa maioria pobre, há aqueles que estão numa situação de mais conforto financeiro, acham que não pode mexer, eles não querem que mexa, para eles continuarem usufruindo, não é, desse modelo injusto. Mas isso tem que mudar, eu tenho certeza que isso vai mudar.